Olá pessoal, sou o Zuki Leão aqui a um novo vídeo. Olá galerinha, o meu nome é Jeremy e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, vou vos ensinar como desenhar personagens fictícios, sem precisar de um curso de desenho. Muitas pessoas no mundo adoram desenhar, inventando os seus próprios personagens, desenhando os seus personagens favoritos. Eu vou vos dar este conselho para vocês desenharem os seus personagens favoritos, sem precisar de fazer um curso de desenho. Você gosta de um personagem fictício, mas você não sabe como desenhá-la. Então, você vai ao YouTube e pesquisa Autodrive, e depois o nome do seu personagem favorito. Escolha o vídeo, assista ele e ao mesmo tempo você desenha o personagem num caderno ou numa folha de papel, que você tenha em casa. Esta é a técnica que eu uso quando me apetece desenhar um dos meus personagens favoritos. Espero que vos tenha ajudado, de facto. Foi o meu pai que me deu esta maneira de desenhar personagens, e de facto me ajudou. Hoje em dia, quando me apetece desenhar algum dos meus personagens favoritos, eu vou ao YouTube e pesquiso Autodrive, nome do meu personagem, assisto o vídeo e desenho ao mesmo tempo. Os meus desenhos ficavam mais giros, mais visualmente bonitos e bem desenhados. Quando você tem vontade de desenhar algum dos seus personagens favoritos, pesquise no YouTube. Autodraw, escolha o personagem que você queira desenhar, apenas escrevendo seu nome, assista e desenhe ao mesmo tempo. E vai ver que os seus desenhos vão ficar giros, incríveis, bem desenhados e com um visual bem bonito. Se você gostou do vídeo, deixe seu like para me deixar feliz, e se não for inscrito, se inscreva e ative o sininho para não perder nenhum dos próximos vídeos, e também me siga nas redes sociais, o link vai estar aí na descrição do vídeo. Abraço do Zuki Leão, tamo juntos, é nóis. Tchau. Adeus galerinha, até a próxima.